Você que se liga na Globo, Caio Ribeiro, sua expectativa, comentarista da Globo. Boa noite, Caio. Boa noite, Luiz. A expectativa é de um jogo cheio de emoção, porque são dois técnicos que pensam o futebol de uma maneira muito ofensiva. Dois times que têm do meio para frente muita qualidade. Eu espero um grande jogo aqui. É isso aí, galera do YouTube. Beleza, Carlos, que seguimos para mais uma gameplay de hoje, trazendo a simulação da Série B, CRB e Guarani, né? Então já vai chegando, deixa o like, se inscreva no canal para fortalecer. Que é nóis, galera. Beleza? Vamos confirmar com as escalações. É nóis, tamo junto. Falou. Autoriza Vinícius Araújo. Bola rolando, está valendo. Deu uma rifada de bola. Bateu pro gol. Chute lindíssimo! O grau de dificuldade para você acertar um chute desse é muito grande, né, Luiz? Pegou na veia, né, maestro? Pega o goleiro completamente desprevenido, né? Você não imagina que o cara vai acertar uma bomba daquelas. Que fase! Tá aqui ao lado, Milton. Que fase! Luiz, esse é o perigo de começar muito forte o jogo. Praticamente a primeira bola, erro de posicionamento atrás, porque você, quando começa com um time bem adiantado, é natural no início que tenha essa desconcentração. Vai ter que ter uma concentração muito grande para reverter a situação. Está marcada a falta. Tenta sair jogando. Ele estava bem na fita, digamos assim. Fita já não existe mais, né? Mas recoloca a bola em jogo. Ele botou na esquerda, a bola é boa. A bola é boa. E de quem a sobra? Tenta fazer a ligação. Trabalhou, linda bola. Um chutão lá pro ataque. Boa bola. Ele recebeu. Bateu pro gol. E de quem a sobra? Luiz, os dois gols, como você disse, saíram exatamente ali. Isso é falta de atenção. Estão marcando a bola em vez de marcar o homem. Levanta o braço e apita. Fim de papo no primeiro tempo. 2 a 0. Bola rolando, está valendo. Começa o segundo tempo. Tá começando o segundo tempo.
Bola tocada. E o gol é muito bonito, a conclusão é perfeita. Agora os dois zagueiros falham e falham feio no lance. Pega muito bem de chapa no alto, faz um belíssimo gol. Quando eu era criança, eu cansei de ouvir a expressão 2-0 é um placar perigoso. Aí eu pensava lá comigo, né? Mas, pô, eu queria estar sempre ganhando de 2-0. Mas é que esse componente emocional, parece que quando está 2-0 e o adversário faz um gol, vem um doping emocional, se é que eu posso dizer assim, né? No sentido figurado, obviamente, né? O cara tira energia do fundo da alma. Passou na cara do gol! E é o tipo de jogador que tá lendo o jogo o tempo inteiro, Luiz. Antes de receber a bola, eu pego a informação. Eu tento saber o que é que eu posso fazer com ela. Já que ele não é tão rápido, ele supera assim. Lateral, só lateral. Recupera. Tentou a jogada. Tentou o passe. Foi pro chão, é falta nele. Vai distribuindo o jogo. Levantamento. Acabou dando uma espanada. A bola subiu. Mais uma bola longa. Bola curtinha. Se manda pela esquerda. Dá um chutão lá pro ataque. Acertou o canto, saltou, resvalou nela. E o torcedor vibra. Empata, não desistiu e vai lutar até o fim agora. E a sobra. Mais tempo! É isso aí, galera. Mais uma gameplay. Obrigado por assistir. Bom, até a próxima. Bom, meus amigos, agora, falou! Pênalti!